Olá, galera. Oi, gente. Chegou a hora de fazer o lanche da tarde com ela, ó. O esquema aqui é esse, gente, ó. Tudo assim, ó. Tudo boa, ó. Maravilhosa. Será que tá boa, gente? Ó. Sonzinha. Essa já foi, gente, ó. Essa já foi embora. Assim também de vez, gente, ó. Eu gosto assim, ó. De vez. Isso aí. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, deixa seu like, seu joinha.